Tem gente que se deu 5, tem gente que se deu 9. É 5 ou 9? É o 9. Pessoal, olha, 5 é quem está vendo. 1, 2, 4, 5. Mas esses 4 que se confirmem, eu não estou apoiando um pouco de Deus, não. Eu tenho 5. Eu tenho 4 embaixo. Então, se não é um cachorro, não é escondido, ele existe. Só dá pra ver que eu tô com o cachorro. Mas se eu conseguir 9, meio quadro, o senhor tá quase como eu falo, tá bom? A pergunta é: eu vou pintar todas as faces que eu estou vendo, inclusive o chão. É tudo, tá? A figura aí tá só por lá, tá? Tem que estar no chão, eu tenho que pintar ele todo. Beleza? Tudo bem. Pessoal, vamos aqui. Quantas faces tem que pintar? Quantas faces? Vamos falar assim, pessoal. Sete de cima. Eu vou usar as faces superiores. Sete de baixo. Eu vou usar as faces inferiores. E sete de frente ou de lado. Eu vou usar as faces laterais, tá certo? Você pega as faces de mim, você tem que pegar as faces de cima. Faces de cima, faces de baixo e faces laterais. Beleza? Pega as faces de cima, pega em outras faces. Presta atenção. Pega as faces de cima, a tampa do pneu lá de cima. Pega a tampa só de três na segunda linha. E tu vai ver a tampa em 5 na primeira linha. Então, lá em cima, tu vai ver a tampa de 5 na primeira linha. E na segunda linha, tu vai ver a tampa de 3. E na terceira linha, tu vai ver a tampa de 5. 5 mais 3, 8 mais 1, 9. Então, pessoal, tu vai dizer que na lateral. Eu falei, eu não sei aí de cima, viu? Eu não tenho nada de cima. Se eu tenho 5, com 3, com 1, com 2, com 9, beleza? Para lá, para a primeira. Eu vou contar com a cima de baixo. De baixo, tu vai ver que de baixo eu estou vendo as 9. Só de baixo, né? Porque se vocês não estão fazendo as 5, eu vou fazer as 9. E eu tenho que contar tudo junto de todas as 9. Eu tenho mais 9 de baixo, beleza? Aqui não dá pra ter, mas então, eu tenho 9 de cima e 9 de baixo. 9 de cima e 9 de baixo. Agora nós vamos contar a parte que eu fiz. São as faces laterais, laterais. As faces do lateral. Se tu olhar de 6 no total do lado, as faces do lateral são 3, 2 e 1. 3, 2 e 1. Se tu olhar de cima, tu olha também 3. 2 e 1. Então, lá em frente, 3, 2 e 1. Lá de lado, 3, 2 e 1. São partes simples. Aqui de lado, mais 3. Lá de lado, mais 6. Quer dizer, literalmente, basta olhar uma lateral. Tu vai olhar 6. Cuidado aí. Quer dizer, eu tô contando essa aqui, essa aqui, essa aqui, essa aqui. Vocês estão pensando, olha, 6, 6, 1. Pessoal, então são 3 partes de linha. 2 na segunda linha, 1 na terceira linha, 6. Mas eu sou 4 faces. Você faz 4? Faz 4. Eu tenho uma vitória. Laterais, 6 vezes 4, 24. De cima, 9. De baixo, 9. Só em 24, 9, 42 faces. Tu vai pintar 42 faces. Beleza? Ok. Quanto tempo é isso? Tu vem pra pintar ali, quem falou lá? 300 mililitros para pintar 6 faces. Olha, se são 300 para pintar 6, 50 e meio para cada face. 50 e meio para cada face. Tudo bem. Então, 50 e meio para cada face. Quantas faces tem em torno? 42. 42 cada um de um lado. 50 e meio. Mas pinta. Quanto tempo é? 42 vezes 50. 42 vezes 50. Vai dar. Aí tem a transformação. Lembra que eu falei ML? E aí
litro passa. Ele falou em mililitro, porque passa para litro. De mililitro, eu estou fazendo contas aqui, milímetro para litro. Mililitro para litro. Uma, duas, três, três, quatro, três. Eu estou aqui em litro quatro por mil. Tem 42, com três passes. São 5 minutos por cada um. Dividido por mil. Essa conta vai dar 2,1. Porque para que eu gosto de 2,100? 2,100 por mil, 2,1 litros. Para o doutor, que dá 2,1 litros. Então, imagina, eu tive 9 faces em cima, 9 faces para o que dá, e fiz 4 faces em cima da tela. Tem tudo 42 faces. Então, para vocês, eu fiz 46. Então, por que só 50 para cada um? 42 faces, 25, 2,100. 2,100. Em 1 por 1000, quanto foi em litro? 2,1 litros. Então, opção de casa. Opção de litro, 100 de casa. Muito sim de casa. Show de bola? Tudo. Vamos lá. Amanhã eu vou dar outro. Olha. Só para jogar. Certo? Se você está com o litro, ele vem 6 vezes 4. Está ali. Agora eu vou fazer um pouquinho. Só passar. Fazer dois anos que eu não faltar. É isso aí. Então, o primeiro fartão que tem aqui. Primeiro. Só que dois dedos do lado, né? E o pai. Então, quem fica aqui no time, vem no meu estudar. Pai, não é que ela é nem lá para dar uma blusa. Ela é lá para dar uma blusa, um vestido. Um vestido de fato, sabe? Eu fui para o lado daquele que eu vou dar uma batalha, tá? Fui para o pai, viu? Mas, pera, eu tenho uma coisa assim. Eu fui vários. Eu fui lá das coisas, eu fui lá das coisas, eu fui lá das coisas, eu para assistir o preparo, mas eu sou sensacional, para assistir, para quem é sendo o time do Google, para quem não quer, só ouvir, o Google está se mantendo, o Google está ficando com uma vez, você pode ficar aí, pertinho, ouvindo, pertinho, e perguntar até, porque as fotos, né, pessoal, né, tem pessoas que não sei, até tem uma coisa, você quer parar, eu quero muita coisa, essas vezes, mas como assim? O plano é só uma política, e o menino, você fica só umas mãos para entrar. Menino, eu estava lá, eu fiquei impressionado com o que está bem fazer as pessoas. Eu estava embaixo, eu estava assim, aí eu olhei para baixo, eu estou aqui em Lisboa, eu não vou fazer nada para mim. Dois meninos, e você pode me mostrar para você. Você sabe que está falando para mim, você sabe que não é assim. Mas assim, se eu ficar lá, a gente sabe que não é para todos, assim, eu não vou fazer para você, eu não vou assim. Só para dizer que eu vou descobrir as suas crianças. Xixi. E o medo também. Quando a gente vai lá andar, a nossa mãe diz, ele vai andar até uma bunda crescendo, que é o que eu vou saber tudo. Assim, faz uma vez, eu não tenho nada, sabe, que eu acabo as crianças. E eu fico isso, eu acho, né? Quando ele entra, eu fico no céu, só para essa parte aí. Mas passaram para assim, para as mulheres, mas foi uma coisa que eu tinha o medo. Mas não tem nada com a gente, que eu falei, com os seus amigos, né? Mas é legal. Mas assim, fortão, né? É muito de atendente, eu tinha muito legal, assim, né? No regime, que é assim, das mil pessoas, e no sábado, que é assim, das mil pessoas, no tablet, tablet, tablet. Mas é mais do que no fortão, né? Graças a Deus, né?